todos os devotos da Divina Misericórdia, eu convido agora, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Jesus, eu confio em vós, Senhor da misericórdia, misericórdia do Pai para nós. Eu me entrego inteiramente a vós. Eu confio em vós. Sem ti, nada podemos fazer. Ó misericórdia do Pai, derramai sobre nós agora a vossa graça curadora, a vossa graça libertadora. Ó sangue e água que jorraram do peito aberto de Jesus lá do Calvário, se derramem abundantemente sobre nós que nos reunimos agora para orar e suplicar a divina misericórdia. Ó mão chagada, ó mão ensanguentada, ó mão curadora e libertadora de Jesus, tocai sobre todas as chagas que estão na nossa alma, na nossa mente, no nosso coração, no nosso corpo, na nossa história de vida, na nossa família, na nossa genealogia. Ó divina misericórdia, eu confio em vós e peço-vos, alcance-me nessa hora. Chaga aberta, coração ferido, o sangue de Cristo está entre nós e o perigo. Você que vai rezar conosco essa hora da misericórdia, repita essa frase. Coloque nessa hora todas as chagas da sua vida, todas as situações de perigo, de doença, de miséria, de vícios, de pecados, todas as situações desencontradas, aquilo que você já não vê mais a solução. Diga sobre esta área, sobre esta situação, sobre este problema. Chaga aberta, coração ferido, o sangue de Cristo está entre nós e o perigo. Jesus, eu confio em vós. Peço a vossa divina misericórdia sobre todos aqueles que cantam pedindo a divina misericórdia conosco. Desceis sobre nós, Senhor, a vossa mão chagada, principalmente sobre aquelas situações onde já não temos mais esperança, sobre a nossa vida de depressão, sobre a nossa vida de tristeza, sobre a nossa vida de murmuração, sobre a nossa vida de carências, sobre a falta de amor de pai e de mãe. Ó divina misericórdia, ó mão chagada, ensanguentada, curadora, libertadora de Jesus, curai-nos, libertai-nos, fazei-nos nesta hora portadores da tua misericórdia. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos,
ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Cantemos e oremos, invocando a divina misericórdia sobre todos nós. Jesus Cristo, em
Pela sua
nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do sua dolorosa paixão.
para o chão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Jesus, eu confio em vós.